detalhe, no momento certo a gente tem que impor o ritmo. Nós não podemos deixar os caras achar que precisam mais que nós, não. Nós precisamos mais que os caras. Nós precisamos mais que eles. Vamos. Aquecimento bom, jogo bom. Um ajuda o outro, um cobra o outro. Dá tudo. Sangue no olho. Dividida. Pé de ferro, nós não podemos perder. Pé de ferro, todos tem que ser nosso. Vencer o jogo todo. Mente forte pra vencer o jogo, rapaziada. Vai na frente, por trás que tiver, põe pra dentro. Foca pra dentro da bola. Ele vai suportar, tá? Vamos sentar o tempo todo. Pareceu Mário. Inteligência. Concentração do início ao final, pai. Joga junto, rapaziada. Todo mundo joga junto. Todo mundo é importante, rapaziada. Joga junto. Vamos. Corre junto, não corre sozinho, não vai pressionar sozinho. Vai, se for um, vai todo mundo. Se não, espera. Calma, não fala, vai, vamos com tudo, entendeu? Passa, mata a jogada, está saindo do nosso apeto, mata, derruba, não deixa sair. Importante o comando, fala todo mundo, toma a decisão junto, não fica correndo sozinho não, rapaziada, tá quente, a decisão tem que ser junto. Fez a falta. Vencer dentro e fora de casa. A gente tem que ficar pronto aqui dentro. Quem se quiser estar no topo, a gente tem que vencer e fora de casa também os jogos, rapaziada. Tá? A gente falou demais, agora vamos pôr em prática lá dentro. Vamos. Vai nós, Senhor, santificado seja o vosso nome, venha a nós, você, seja feito.